A Nanda Lima está dizendo: meu vizinho liga o som das 8 da manhã às 8 da noite, muitas vezes vai até quase 3 horas da manhã, aos sábados e domingos todos. E você tem que chamar a polícia, tá, Nanda? Fazer vídeos comprovando a perturbação do sossego, chamar a polícia, arrumar testemunhas, entrar com o TCO, que é o termo circunstanciado de ocorrência. Ao fazer ligação, você fala: quero fazer uma representação criminal contra o meu vizinho. E tem que entrar com processo também contra ele, um processo civil, tá?